Oh, pues. Es que se me cobra también. Ay. Pues no, yo no consigo ver nada. Ve, Malta. Yo. Oh, esto no es. Yep. No era suposto estar no ar. Acho eu. Porque é que eu não estou a ouvir o som? Estranho. Porque é que não está a dar som? Eu acho que foi aqui. Ok, será que deu? Está dando, não é mesmo? Ok, deixem-me saber uma coisa. Áudio, output, cabos. Eu acho que não estou conseguir ouvir o som sequer. Se bem quieto. Ora, deixem-me tentar ver se é dos fones. Ok. Não é dos fones, é do jogo. Porque é que o jogo não está de ação? Ok, pronto. Eu vou meter aqui umas músicas enquanto estou a jogar. Ok, deixem-me ver como é que isto está. Este aqui tem estática. Ok. Ora, se vocês quiserem. Eu ainda não sei fazer isto. Eu tenho de descobrir como se faz isto. Mas se vocês quiserem ouvir juntamente comigo, malta, tem aí o link. Caso queiram ver, ouvir comigo. Bem, bora lá ver. Porque é que eu. Wait! The fuck? Oh meu Deus! O jogo está tudo marado. Ok, como é que eu mexo nisto? Vamos a um tempo maior, tipo 200. Porquê que o meu zero não está a dar?
mas é, então é este zero que não está a dar. Agora, malta, isto está horrível, mas foi numa altura em que eu estava a tentar fazer outras coisas, e ficou assim. Não é o melhor que já fiz, mas. Vai me empurrar, certo? Ok, para começar, eu preciso que seja de dia. Oh, what's up, bro? Bem-vindo ao stream. Estou a mostrar o que fiz aqui no Minecraft. Vai ser para jogar mais logo. Pode ser que sim, mano. Vamos lá ver. Eu vou meter isto aí a 500. 20 segundos não é o suficiente. Vamos fazer a 5000. Ok. 1000. Ok, não sei. Não sei se é o suficiente, mas. Já vou ter que sair, estou a trabalhar. Ok, bro. Tchau. Não apanhas muita chuva. Ok. Bem. Isto aqui é só para recolher sugarcane. Tenho tanta coisa aqui que não preciso. Especialmente isto. Isto já foi a Totem. Eu espero que ela cresça. Eu tenho um morregador aqui. Não. Deixa-me ver se está aqui neste baú. Não. Ok. Deixa-me ver se está nestes baús. Tá, ok. Eu quero ver se rega. Se cresce. Ok. Ainda continua a crescer. E vamos ver se aquilo é rápido o suficiente para apanhar. Ok, fixe, funciona lindamente. Eu posso deitar isto fora. Isto ainda podemos utilizar para alguma coisa. Isto não ter som no jogo é um bocado lixado. Pois, eu fiz isto, demorou. Demorou bastante tempo. O Ferreira depois teve-me a dizer o que é que eu precisava de fazer. Logo, isto está com sementes. Esta aqui está com Infirium. Esta aqui está com Wood, Silicon, Redstone, Iron? Não, Nether Quartz, Energetic, Pulsating, Lorium, Diamond e Draconic. Eles estão todos a fazer simplesmente o normal. As sementes. Graças a este Basic Item Filter, está a passar as sementes só para o Seed Processor. O que depois está a usar outra vez o Basic Filter, outro, em que metes nos Items Conductors,
Está a passar só o Inferium. O Inferium vem para aqui e faz com que seja compressed para blocos. Para depois vir para aqui. Isto está cheio, como podem ver. Está demasiado cheio. Se houvesse alguma maneira de fazer isto mais rápido. Oh, wait. Eu aposto que tenho aqui speed upgrades. Pronto, mas isto vem com o importer para o cable que vem para o que o Ferreira me fez, o crafting grid mais o network receiver com um exporter. Como podem ver, já temos aqui uma carrada de wood. Infelizmente, se eu não fizer upgrades. Oh, ups. Não leva a pois não. Agora esqueci-me. Oh, leva a range speed. I want the speed upgrade. Ok. Preciso de um upgrade normal. Ok, gold. Pera, o que era aquilo? Oh, exato. Silicon, redstone e. Quanto silicon é que temos aqui? Acho que não temos muito. Não. Mas eu tenho aqui uma carrada dele. Que eu acho que era este. É. E agora, se não estou em erro, não, yep. Ok, que é mais? Imprinted. Nós não temos aqui 5, mas eu preciso de mais. Ok. Agora vou buscar aqui gold. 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 Damn it. E claro, malta, eu depois estou a tentar. Estou a pensar em passar isto tudo para o PC. Vai ser complicado? Vai. Muito. Mas aí vai ser bué de trabalho. Se calhar faço outro que o Ferreira tem ali daquele lado. Ok, cadê mais? Redstone. Ok, nós temos bué redstone aqui. Ok. Isto é speed upgrades, também é muito bom ter. O que é que eu preciso? Glass, boa. Quartz enriched, que eu acho que temos aqui, certo? Não, não. Eu não tenho enriched quartz. Wait. Eu tenho quase certeza que fiz.
é que eu faço isto? Oh, é. Wait, prosperity? Ok, não interessa. Temos o suficiente. Ora, onde é que está a Glass? Ok. E agora, Stack Upgrade? Sugar Redstone Upgrade. Oh, pois eu ainda preciso de redstone. Naqueles estão aqui. Ok, agora preciso de sugar. Uma das coisas que ainda não fiz, malta, foi simplesmente fazer o Wither Killer. Tá aqui o que eu queria. Ok, deixem-me ver o que é que está. Ok, o que eu queria, vou até vou meter isto assim. Ok. Holy shit! Ok. Infelizmente, à velocidade que isto está a recolher, será que consigo fazer? Ok. Isso é bom saber. Ah, está a fazer uma fila, cada um? Yeah.
Quer dizer que isto está a receber. Está tudo rápido, mas eu não estou a ver aqui. Oh! O problema é que ele só está. Ele só está a recolher, ele não está a receber. Já agora, malta, não é só. Não é só Minecraft que eu vou estar a streamar. Também irei fazer um bocado de 7 Days Today. Porque eu curto todo o jogo. Não tem mais nada. Ok, está full upgraded. O que é que está a meter? Ethereum? Eu não sei o que é que ele está a meter. É que pode ser um destes stacks. Quer dizer, se fosse estes aqui, nós ainda conseguíamos ver, mas. O que é que estás a jogar agora? Quartz. Ele vai estar a jogar quartz, ok. Onde é que temos quartz? Está aqui. Ok, está a vir todo rápido. Yep. Boa. Isto aqui não requer upgrades, certo? Acho eu, pelo menos que não. Very damaged. Damn, ok, Ferreira. Ah, ele deixou aqui o bolo. Está ligado à minha net. O que quer dizer que ele supostamente estaria a usar isto se estivesse a usar net. A usar energia. Ora, vai lá ver. Eu acho que tenho Ilorium já aqui, não? Tenho 4, ok. No. What the f. Não funciona. Ok. Adorava que o Tiago tivesse a utilizar o coiso. Eu ainda queria ver o que é que ele ia fazer. Ok.
Que é que ele fez um controller? É, não sei. Puja no feeling, puja no feeling. Damn, há muitos painéis nível 1. Os filtros que eu fiz sem querer. Oh, wow, ok. Há muita coisa aqui. Ora, vamos lá ver como é que isto está. Deixa-me ver. 22, ok, não. Ah, pois, este aqui. Ok. E este aqui continua a fazer cenouras. Será que isto funciona? Eu não sei se funciona ou não, mas... Ok. Bem, não se fez muito aqui no jogo, mas agora estou curioso, estou a pensar do que é que será que eu vou jogar. Isto é muito melhor com pessoal, é o normal. Eu tenho um bow porque eu tenho este Bacon King Bow. So be still. I'm clumsy, but I'm a cochinette. Accustomed to my fucking arrows, yeah. Ok. Yep, ok. Eu agora vou sair. Sabem que mais? Bom, ligue. Lá está outra vez. Porque é que aquilo apareceu? Será que eu tenho um interface? Não sei. It's a bloody mess. Yeah. What, 2-star? Nice, I love boils. Bem. Bora lá um rankets. Continuar a dizer que eu posso fazer
posso encontrar jogos muito mais rápidos. O que é isto? Watching without sound. Lol. Oh! Wait. Oh não, ok. Eu pensei que ele iria estar a ver durante o trabalho, só que sem som. Ok. Bem. Ok. A Yumi já foi banida. Ok. Quem é que eu não quero ver? Trash, não quero ver o trash. Ok. Yeah. Onde é que eu vou meter o jar? Aqui em cima. Yeah. Ok, um Jhin e um Malphite. Ok. Eu consigo lidar com os Jhins. Consigo. Ok, quero ir com o Arclight desta vez. Oh, pois, deixem-me mudar aqui. Ora. Okay. League of Legends. Done. Ok. Para que o pessoal esteja a entrar agora.
Arsenal. Yeah. Ok, ahora bora. Eu não sei nem que ele pingou, mas ele também parou por alguma razão. Ok. Oh, you don't need help? I'm just protecting. Okay. Kate, não o visto que ele quer fazê-lo sozinho. Damn. Ok. O movement speed que ele recebeu ali foi extremo. Cobwebs, cobwebs. Getting rid of the cobwebs. Oh, boa, boa. Não, okay. Yeah, com aquele movement speed vai ser um bocado difícil de acertar-lhes. Mas na boa, na boa. Ok. Bem deitei, bem deitei. Pois é, foi o nosso, não foi? Yeah. Ah, I canceled the auto. Oh, acertei nele. Não, ok. The jukes. Alex, I have the sick moves. Ok. É um Amumu, ele teve top e fez back. O que quer dizer que ele pode vir bot. Duvido muito que ele vá a mid, vá top outra vez. Yeah. Better back. Ok, o que eu disse? Mid ou bot?
O dele está quase down. E se eu fosse um melhor jogador, se eu soubesse o tempo que os buffs duram. Não tenho certeza lá. E está, eu também não sei se iria fazer com. Anda. Queres fazer pouco à minha Kate? Levas um pouco de carasas, pá. Não me quero afastar tanto porque eu sei que o amor me vem aí. É assim, o Malphite tem a vida muito fraca. Logo, eu duvido que o amor me venha a gankar, mas há sempre a possibilidade. Kate, nicely done. Okay, that was weird. Houve duas coisas que se fez mal. Eu fiz engage, eu meti o ignite no Malphite em vez de ser no Jhin. Fiz flash para tentar matar o Jhin, para tentar fazer worth. Fui para debaixo da torre, o que é uma coisa que não se quer. E não tínhamos wards. Esta ward aqui é do filho Nanue, ok? Ok, eu tenho o burst caso seja necessário. Vou fazê-lo. Ok, uau. Sério. Este gajo usa o ultimate e depois é que pinga. Uma coisa que eu odeio é o facto de eu e o Malphite ainda estarmos a nível 5. A Kate e o Jhin já estão a nível 6. Eu cheguei agora a nível 6. I want them as low as possible. Kate. Ok. I'm almost mid.
quero ir back, mas se for, vou perder total experiência. Enquanto este gajo não estiver a nível 6, eu posso estar aqui à frente. Mas se por acaso este gajo. Ok. Aqui está a ir back. Eu também vou back. Ele não tem ward aqui. Eu sei porque os minions não vieram. Ok. Bota. Não, a minha ping. Ok, bom trabalho, malta. Se eu tivesse comprado outra ping, o que não tinha dinheiro para tal, eu teria posto uma na lane só para lhe fazer denied aos 30 de gold. O que não é muito. 30 de gold não é muito, mas fazendo na acumulação mínimos. Eu tenho flash em 11. Posso ser um bocado mais agressivo. Mas para todos os casos ele. Ok. Oh, pois. Eu esqueci-me. Esqueci-me completamente. Anda, onde é que está o teu flash agora? Oh, mínimo. Ok, eu sei que o jogo tem umas certas coisas. Ok. That clutch saving. Eles há uns tempos, eu acho que já foi há bastante tempo, eu já não me lembro bem. Eles fizeram com que se o champion tivesse um shield. Ou se vocês dessem um shield antes de ele fazer de ele fazer back. Se vocês fizessem damage a esse champion, ele
ele contaria como se continuasse a fazer back. Até vocês tirarem realmente, porque o shield não aparece aqui, certo? Logo, vocês têm de tirar realmente vida. Ao tirarem vida, vocês irão conseguir parar o back deles. Senão, não adianta nada. Oh. Oh, não. Ok, eu matei-o, mas infelizmente o Jin tinha ultimate. Este gajo não fez o ultimate. Este fez o ultimate, veio para mim. Ela infelizmente estava no range logo. Well. A quem está a puxar sem ser contestada logo é bom, mas. Uff. Love the colors. Não, ok. Oh não. Oh não. Não, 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 não. Não, não. Job. Ok. Eu não estou a conseguir fazer ignite a ninguém. Vai para trás. Obrigado. Ok. Yeah. Fall back. Fall back. Vai fazer smite, era óbvio. Ok. E agora, o que é que eu quero? O Amon vai estar a fazer. Yeah. So I want basically penetration, right? Vou a Kate. Apesar de eu ter ficado com algumas kills. Eu já estou aí lá. Eu tenho ultimate, eu consigo defender. A torre ainda está bué. Bem, lá se vai a ping da Kate. Yeah. Ok.
Era impossível. Just get the tower. Well, you went too far. Okay. Oh. Ok, vou puxar mais uma e vou back comprar. Nice. Nicely done. Nice try. Anti. NT. Eu tenho de fazer. Eu tenho de meter esta pink em algum sítio. Eles estão a conseguir. Eles estão a conseguir um bom farm. A nossa equipa também tem. Só que é que tem. Vocês podem ir para lá, eu defendo mid. Fiddlesticks foi à casa de banho, certeza. He said. Ah, nevermind. Bom trabalho. Nós infelizmente deixámos a Kate morrer. Ok, you guys. Yeah, não é uma boa altura para fazer Baron. Temos de impedir o nosso de continuar a farmar. E ele não está aqui, ok. Continuo a saber as vidas, mas eu preciso de eu meter num sítio qualquer.
Ok. Ups. Ok, eu preciso que o pessoal comece a farmar, que é para eu começar a receber gold outra vez. Push this and this. Ok. Eu tenho que ter cuidado. Não há visão. Ok. No buffs. If only I had more damage. Kate. Fiz uma jogada tão mal ali. Oh, ele vai tentar? Quer dizer, o Amumu consegue fazer bem o Baron. Oh, Fiddles. Didn't even smite. Oh well, by lot of. Yeah, o dragão é deles. Vai fazer com que eles tenham mais slow resistance. Oh fuck, isso é tão bom, Bojin. Ok. Está boarded. Ok, bom trabalho. A Kate continua a ter o ultimate dele, dela. Eu sei que estás aí, Amumu. We should push other lanes. We definitely should push other lanes, but nice.
Uf. Oh, meu Deus. Is it 99%? Oh, pois não aparece aqui, goddammit. Ok, eu preciso de. Well, Garen, estás morto. Maybe not. Found him. Eu vou puxar outras lanes. Porque eu já sei como é que isto é. Como é que o Victor estava ali? Set slow reduction. Wait, nós temos mais 6% de attack speed e movement speed. Ok, de. Agora eles têm 14 out of combat movement e todas as nossas lanes estão a ser puxadas. Ok, nice auto. Nice auto. Sure. Não consegui fazer nada. O ultimate dele é muito mais. O que é que eu ia? Oh, nice, okay. Wait. We basically won that. Oh, meu Deus, oh, okay. Ele tá vivo. Não tem wards. Nice, ok. Eu fiquei com o Baron também. Isso é muito bom. O Garen está bem top para puxar, de certeza. Certo? Certo?
Caralho. Oh, meu Deus. Tá destruído, tipo. Quiseste fazer os Crocs em vez de fazer. Ok, malta. Ele fez flash. Recupera em vida. Ok. Temos de ajudar a Kate. Ok, ainda temos duas pessoas com o Baron, infelizmente. It's the fourth, so. Se eles fizerem isso, toda a gente deles vai ser bué forte. Enquanto nós ainda precisamos de dois. A questão é, se nós os deixarmos ter o dragão, o Elder vem mais rápido. Mas se nós os deixarmos. Sweating so hard right now. Damn, eu ainda preciso de. If I can, of course. No. I'll do wolves.
Damn it. Mesmo com os Wolves eu não consigo comprar. Vou ter de. Oh meu Deus, a sério? Ok, Kate, apanha essa forma toda. We need to defend. Fiddles, estás nas. Ok, deixem-me ver o que é que aconteceu. I mean, já fizemos surrender, mas. Última batalha. Foi um bom engage nosso, do Fiddles, neste caso. Eu fiquei 3 vezes stun. O que não é possível com aquela equipa. Tipo, o Amon falhou tudo. O Malphite acertou o Ultimate. O Victor acertou o. Eu quero dizer W, ou é? Acho que é o W. São dois stuns. Aí são dois stuns. Onde é que está o terceiro? Não fui apanhado por mais nada. Eu não consegui utilizar nada. Bora mais um. Deixem-me só ver o que é que eu consegui aqui. Dragões. E foi isto, se não estou em erro. Multiple kills. Ah, ok. Consegui um. Foi aquela kill no mal feito. Oh well. Pois é, como é que eu faço? As notificações, como é que eu mudo as notificações? Ok, eu já vejo isso. Ok, a Yumi foi banida. Eu continuo a não querer o trash. Não sei porque o trash. Ok, o trash e o Blitz já foram banidos. Agora, há a possibilidade do Nautilus vir. Ah, mas é muito pouca. Unlock and random. Sub emote, oh. Modify a single emote.
O que é que eu quero jogar? Contra um Djinn outra vez, a sério. O que é que seria bom contra um Djinn? Heartseed would probably be good, right? Ok, sabem que mais? How to modify Oh, será que é aqui? Sem login. Alert box. Ok, não era para. Sim, porque não? Temos assim um ponto de exclamação, de interrogação, qualquer coisa. Save settings e eu quero. Cool. Okay. E bits. Ok. Eu não sei se vai ser visível já neste stream, Alto, mas eu acabei de mudar. Ok, só um momento, malta. Não. Esquece, é maluco. Ok.
Desculpem lá, malta. Só tive de fazer uma coisa muito rápida. A Soraka! Uau! Há tótil tempo que já não via uma! Eu nem sei se ela foi buffed ou se foi nerfed. Nope! Ok. Mas eu mudei o no. O que fazer follow e subscribe e donate. O que vai dizer no stream. Logo, eu espero que vocês gostem. Eu tenho de descobrir como fazer as coisas. Como fazer as coisas melhores. Porque eu quero fazer o stream mais interagível. Ok. Nice. Damn, só o Gina que não fez o seal. Oh, pois, aquilo ainda está warded. Bom trabalho, Jacob. Isso, araraca. It's okay. It's a me, a Mario. Oh, falhei. Eu pensei que tinha acertado. Well, it's cool anyway. No damage. Nice joke. I mean, I'm guessing. I don't know if it's worth it. Ok, era. Isto é só uma gestão. Mas era fixe se desse para ver se eles tinham wards ou não. Não, não era para isto tanto. Dragão é deles. Infelizmente. Damn, ok, eu consegui comprar total coisa. Eu agora só preciso saber se aparece no chat quando alguém faz follow. Ou subscribe para ver se mudou de facto. Se alguém estiver aí a ver que não tenha feito follow ainda, só precisam de fazer follow à malta, não precisam de fazer subscribe. E aí eu já saberei se ficou ou não mudado. Deixa-me ir.
Ok, uau, como é que ela curou tanto? You just need to not push. Ok. Eu devia ter ganhado dinheiro também com aquela Pink Ward. Eu fiz o damage todo à Ward. Só porque ele conseguiu a last hit na Ward não quer dizer nada. Good job. Oh. Bem, eu acho que ajudei a fazer o dragão. Changing my words and yeah, tem de ser isto. Ficar sem o red. Ok, nós vamos perder por causa de. Oh, ele ainda. A culpa foi minha, eu não pensei que ele já tivesse o ultimate outra vez up. Não deixe que ele dê um alta. Boa. That clutch. Não me acredito neste gajo, é sério.
Oh meu Deus! So toxic! Eu não estou relaxado nem por nada, tipo, tempo. É, por algum motivo, ele é bué rápido. Isto aqui. Wait for it. Ok, damn. No damage. I mean, well, the physical damage actually passed.
Sério? Isto aqui, pá, sério. Eu pensei que eles estavam a abrir. We have just a good team. Victor, eu não quero roubar. Só para não falar, like, one burn, two burns, three burns. It's too much, bro. Oh. One. Top. Não, não é o facto de teres feito trusting na pessoa errada. Simplesmente vocês estavam muito. What the fuck? Uh-oh. Oh. Só com large, mediums and mediums. What is that supposed to mean? Mediums? Ok, good job, guys. Isto faz com que nós tenhamos mais haste. Logo, isso é bué bom. Temos mais haste e mais combat speed.
come on! Ah! Damn it! Nem covares. O Varus morreu para quê? Para o Nocturne, mais provável. Ok. We got this. We fucking got this, guys! Ok. Já agora, malta, falta quase menos que 2 meses para o ano acabar. O que quer dizer que se vocês querem. Que eu vejo. Se vocês querem me ver a levar com um balde de água gelada, com gelo lá dentro, vocês têm de fazer follow. Só precisamos de mais 39 para conseguir fazê-lo. A luta. O ataque de balões de água. Vamos ver como é que. Como é que isso vai ser feito, porque eu acho que é com. Donations? Ah, well. Okay. Bot. Yeah. Eu vou usar a minha pink ward aqui. Ok. Enchanting. E agora vou ao bot. Puxar bot o mais provável. Jacob. Para onde é que tu vais? Eu não quero roubar kills, eu não sou bom com kills. Com a Morgana, por acaso, até sou mais ou menos, sou razoável com kills. Mas eu quero que os meus teammates tenham kills. Sou suporte, os suportes não devem fazer carry. Eles podem fazer carry, eu já fiz carry de Vel'Koz. Eles não devem. Porque depois quem é que vai fazer o suporte? Ok, esta torre é nossa. Dois cannon minions a fazerem push com Baron buff. Ok. Não queria aquele mínimo, eu queria o mesmo gajo. Anda. So fun. It's so fun to be a creeper. Uff, boy. Bem, eu já cheguei ao limite? Acho que não. Certo? Por acaso quero isto? Não, ok.
Mas se nós conseguirmos este. Oh boy! The slow stacks from multiple sources. Oh! Ok, ok, ok. 51%! Ok, malta, desculpem lá. Fan girl. I think I can win versus Jin. If I hit one. Okay. Não está ninguém. Eu não sei para onde é que o Jin foi. Há aqui uma pink ward. Eu irei fazer clear nela assim que possível. Yeah, burn, baby. Burn, baby, burn. Still about to burn, baby, burn. Coming. That chokes! Burn! Burn! Oh, whoops! What the fuck? Whoa, okay. Não foi knock. Yeah, não basta. Actually, I think we should 4v5 with one pushing the other lane. It's always a good tactic. But Nocturne need a. Irá fazer com que já foste. Não, deixa-me ir, deixa-me ir, deixa-me ir. Como é que ele está a vir outro? Oh, pois eu não. Nem sequer cheguei a. Guys, guys, não. Ok, o Aatrox com Baron irá ser bom. Quem é que me mandou mensagem? Ok. Ok, top is pushed, mid is pushed, well, as best as we can. Why am I talking English? Ok, está tudo puxado, menos bot e top. Malta.
Victor. Okay. Quant LP é que eu vou ganhar? Pois, tenho de fazer isto primeiro. Ambos jogaram bem. Ele não foi gankado muitas vezes e conseguiu ficar assim. Ok, 17 LP não é o suficiente. Not in my house, bitch. No, okay. Okay, bem malta. Eu vou dar por terminado aqui o stream. Tenho mais coisas para fazer, infelizmente. Senão até jogava mais alguns. O que é isto? Ok. Pronto. Mas, como sempre, malta, espero que tenham gostado do stream. Eu sei que não se fez muito. Foi para aí nem meia hora de Minecraft e o resto foi de League. Infelizmente, de League só se fez dois jogos. Logo, yeah, tenho de reportar a Soraka. Eles iriam ganhar se a Soraka não tivesse saído. Não. Mas, yeah. Como sempre, malta, espero que tenham gostado. Deixem um gosto, porque isto irá para o YouTube. Façam subscribe, ajuda sempre, malta. Podem fazer follow aqui para saber quando é que eu irei fazer mais streams. E como sempre, malta, eu irei vos ver no próximo stream ou episódio. Over and out.